Pedi pra ir embora do programa, não quero ficar aqui mais nem um segundo, não quero atendimento psicológico. A minha única decisão é ir embora do programa. Não vou ficar aqui mais nem um segundo. Amiga, não faz isso, por favor. Não vou, eu não preciso dessa humilhação, cara. Eu quero pedir pra mim, poder ir embora. E eu posso fazer uma coisa que eu me arrependa, que a minha filha lá fora, que tem uma vida lá fora, ela veja de forma negativa. Então eu não quero continuar nesse lugar mais. Pra mim já deu. Muito obrigado, o Record, mas pra mim já deu. Eu não sirvo pra esse jogo. Amigo, pensa com calma. Já foi pensado, direito, já. Amigo. Foi pensado, já. Zaf, você pensa direito, não, tá bom? Já. Eu sei, mas pense direito, tá? A gente tá aqui com você, tá não, bom? Não, foi pensado. Pense direito, você tá não bom? Tá sozinho, foi vai. Foi pensado, direito, relaxa, tá foi pensado, já foi. Grita com todo mundo agora, chora! Seu Lúcio! Covarde! Vem cá, confia em mim. Ai, Diana, eu quero te divorciar. Caramba, eu chamo de música assim. Boa tarde, peões. Boa tarde, Dri. Tá todo mundo aí na sala? Sim. Bom, deixa eu falar uma coisa. A gente está acompanhando a inquietação de vocês sobre os assuntos que aconteceram ontem. Do lado de cá, nós temos uma equipe de mais de 400 pessoas rodando 24 horas por dia para fazer a fazenda funcionar. Inclusive, uma das muitas tarefas dessa equipe é ficar de olho em tudo
tudo o que acontece aí dentro. A produção e a direção do programa avaliaram as imagens de forma criteriosa para intervir da melhor maneira caso alguma regra tivesse sido violada. Por isso, continua valendo aquela máxima: se nenhuma atitude foi tomada, é porque não aconteceu nada que ferisse o regulamento. O nosso papel aqui é fazer valer a regra do programa. Nenhuma regra foi infringida, certo? E a gente está de olho o tempo inteiro. Estamos conversados? Sim. Sim. Ok. Então segure um pouquinho que eu já volto, tá? Obrigado, Dri. Obrigado, Dri. Obrigada, Dri. Mentira, gente. Eu então, vi. Eu falei que ele é mentira, gente. Eu vi. Tô, com, tipo, eu tô vi, contigo gente. Sempre, eu meu vi. Irmão. Não, obrigado. Isso aí não é aceitável. Tô contigo obrigado. Sempre. Seu lixo, seu lixo, seu lixo, seu grande. Do mal, do mal. Vou deixar ele vir, deixa ele vir. Deixa o Martão vir, vem. Vai ser cobrado. Vai pro Zé Lúcio. Vai ser cobrado. Vai pro teu líder, vai. Vai pro teu líder. Não vai acabar bem isso aqui. Vai ser cobrado. Ou vocês tomam atitude ou isso aqui não vai acabar bem. A gente não pode nem almoçar, gente. Não pode nem almoçar. Se deixar eu aqui, eu vou pegar ele. Não, já tô avisando. Porque ele, de novo, mais uma vez, tá falando do meu filho. Vocês, não é possível que vocês não vão tomar a atitude com quem agrediu a mulher. Tora, só mais um pouquinho a mim. Quer um atendimento? Eu tô bem, gente. Só fiquei nervosa. Vocês estavam brigando com eles lá fora, foi? Não. Oi, gente! Tudo bem? Muito obrigada. É um prazer estar falando com vocês aqui agora. Obrigada. Olha, foi um mix de emoções. Como eu disse, assim, na roça eu estava muito tranquilo, estava com meu coração muito em paz. Porque eu sabia do jogo que eu tinha feito, que eu não tinha desrespeitado ninguém, não tinha xingado ninguém.
Então, se fosse eliminada, eu saberia que não teria algo muito ruim me esperando aqui fora, porque eu não tinha ido contra quem eu sou. Mas, ao mesmo tempo, assim, fica aquela coisinha, né? Você quer estar ali até o final, disputar o prêmio, e estar ali disputando, assim, com seus adversários, fazendo estratégia com seus aliados. Então, foi um sentimento de queria ter ficado até o final, mas também uma tranquilidade de vou começar a viver minha vida aqui fora, reencontrar minha família e fazer um pós bacana. Muito estranha. Eu comecei a ver vídeos meus de momentos que eu vivi lá dentro. E aí, quando você tá vivendo, você, assim, nem imagina, né? Parece que é besteira, gente, mas a gente realmente esquece que tem câmeras lá dentro. E aí, quando eu comecei a ver vídeos de momentos lá dentro, eu fiquei, meu Deus, que estranho. E assistir as pessoas que convivia daqui de fora, vivendo tudo aquilo que eu vivi lá dentro pela televisão, é muito esquisito. É uma sensação muito estranha. Total, muito. É, tanto positiva quanto negativa, né? É, eu vi muitas coisas que foram passadas aqui fora, porque realmente, assim, gente, a edição. Nós somos 24 pessoas, 24 horas, cortadas e picotadinhas em uma edição de 2 horas que passa para vocês na TV. Então, tem muitas coisas que eu vivia lá dentro de pessoas que eu achava que eram muito inteligentes, que tinham um jogo muito bacana, e eu via que aqui fora talvez não estava sendo visto da mesma forma que eu enxergava lá dentro. E também o contrário, né? Negativo. Pessoas que eram falsas pra caramba, que me tratavam super bem no dia a dia. E eu me decepcionei muito assistindo vários vídeos de pessoas falando não mal do meu jogo, porque acho que mal do jogo faz parte falar e eu não levo pro coração. Mas, poxa, falando da minha criação, da minha família, eu fiquei muito, assim, decepcionada mesmo. Então a gente tem umas visões muito diferentes como telespectadora. Temos nomes, nossos queridos amigos, Flor e Fernando. Falaram da minha mãe, você acredita? Pois é. Me tratavam super bem no dia a dia, aquela doçura para chegar no off, ó. Enfim, o pessoal que é covarde, né? Não tem coragem de falar pra gente na nossa cara. Olha, eu vou te confessar uma coisa, que eu fiquei até um pouco aliviada que eu não tô lá dentro naquele caos que tá acontecendo, porque eu não sei se vocês estão acompanhando tudo 24 horas, mas o pessoal tá maluco, é muita briga, esses últimos dias foram brigas todos os dias, xingamento, baixaria, então eu vi aquele caos, depois que eu saí eu falei, meu Deus, parece que eu saí e abri as portas do hospício, o que tá acontecendo? Mas, ao mesmo tempo, fica aquela saudade de estar lá, de estar nas provas, de fazer as dinâmicas, os meus aliados, os meus amigos... É, da convivência em si, eu sinto falta, assim, dos bichinhos também. Eu acho que eu entrei tranquila, porque, não sei, a gente sempre fica, assim, ciente de quando a gente tá num reality show, vão ter pessoas que vão te adorar e pessoas que não vão gostar de você. Então, eu já estava ciente que teria essa questão de torcida. Mas cancelada, eu nunca me preocupei muito de estar, não. Porque, como eu falei, eu sempre tive minha consciência muito tranquila sobre quem eu sou, sobre tudo que eu falo. Porque eu sou, gente, aquilo que vocês viram lá dentro. Eu não consigo ser diferente disso. Então, eu nunca me preocupei muito, não. Eu era bem segura de quem eu era mesmo. Olha, me perguntaram isso ontem também e eu respondi que eu não acho que essa fazenda tenha um vilão, tá? Eu acho que todos os participantes ali dentro, sem exceção, têm um quezinho de vilania. Ninguém ali é 100% bonzinho, 100% santo, não. Acho que todos têm os seus momentos de vilões, sabe? Então, acho que não tem um grande vilão, não. O Sasha, ele é meu amigo, ele foi meu aliado até um certo momento do jogo, depois a gente não jogava mais junto nessas últimas semanas. E ele é uma pessoa, assim, como pessoa, ele é uma pessoa incrível, ele é muito do bem, ele é muito carismático,
Mas o jogo dele lá dentro, em alguns momentos, me incomodava. Porque eu achava ele muito cheio de si, sabe? Então, ele tinha uns comportamentos muito individualistas. Quando a gente ainda jogava em grupo. E acabava prejudicando a gente que estava ali no grupo junto com ele. Que a gente jogava para defender ele, mas quando era para ele defender a gente não via uma reciprocidade. Então, de jogo, a gente se desentendeu bastante algumas vezes. Mas eu acho ele um cara, assim, incrível. É uma pessoa que... eu acho que vendo de fora, né, com essa visão de jogo, tá se saindo muito bem. Ele é bem estratégico, ele é muito frio, ele é muito equilibrado com as coisas que estão acontecendo. Então, acho que se ele manter, assim, o jogo vendo de fora, ele tem grande chance de chegar na final mesmo. Menina, se eu te falar, eu ainda estava cumprindo a agenda da Record, né? A gente já fala um pouquinho, vai contando. E eu não estava acompanhando muito. Me contaram. Na hora que eu fui ver o vídeo, eu falei, caramba. Mas, de uma certa forma, eu já estava esperando. Porque rolavam muito esses papos lá dentro, de que o pessoal estava muito cansado. E eu acho que eles conseguem ter noção agora, depois dessas últimas roças, percepção de como é que está o jogo aqui fora. Como é que tá sendo visto aqui fora. E o Sasha é o maior adversário daquele grupo, né? Então, ver o Sasha voltando tanto e vendo que talvez eles estavam equivocados com o jogo deles, eles estavam, assim, agoniados, querendo fazer alguma coisa e comprovar que a visão deles estava certa. Então, acho que quando eles viram que não era aquilo que estava sendo passado, não era aquilo que eles acham que era, eles estavam um pouquinho equivocados, juntando com o cansaço mental do jogo e tudo mais, eu já não me surpreendeu tanto. Gente, calma, acabei de sair de um. Não sei, olha, sendo muito sincera, não sei. Eu acho que a Fazenda, pra mim, foi o primeiro e único. Assim, nunca dizer nunca, né? Nunca vou dizer nunca. Mas, por enquanto, eu acho que não. Acho que, por enquanto, eu prefiro focar nesse pós, na minha carreira, nos projetos futuros que a gente vai ter aí. E me recuperando dessa aí também, que foi uma loucura. Olha, eu pretendo completar minha faculdade, não sei se de imediato, porque agora que a gente tá, né, que eu voltei pro meio artístico, exige muito da gente, ainda mais que eu tô nessa da música, da atuação, e agora ficando mais pertinho do pessoal nas redes sociais também, que eles eram acostumados a ver 24 horas no Play Plus, a gente tem que estar junto nas redes sociais. Então, tem alguns projetos legais no artístico, que em breve vocês vão saber, mas eu pretendo também concluir minha faculdade. Quero ver como que eu vou fazer isso, mas eu pretendo me formar também. Olha, eu acho que não vou conseguir te dizer um momento específico, mas os momentos que mais me deixavam desconfortável e que eu pensava, meu Deus, será que eu tô dando conta disso? Eram nos momentos que sempre tinha uma briga generalizada. Porque lá dentro é até curioso desse ano da Fazenda, que não é uma briga não, né? É com todo mundo. E aí, e eu não sou disso, e eu não fui criada nessa gritaria. Porque pra mim, em jogo, você chega, você pontua, quando tiver que pontuar e tal. Só que o pessoal perdia a linha muitas vezes e pesava a mão muitas vezes. Aí eu ficava no meio daquela gritaria, olhando um pro outro, assim e tal. E eu falei, meu Deus do céu, o que que tá acontecendo aqui? Então, pra mim, eram momentos muito difíceis. E eu sou de absorver muita energia. Aí eu ficava, assim, naquele clima pesado e tal. E aí você briga com a pessoa, você vai na cozinha, ela tá lá passando um café. Você vai no quarto, ela tá lá no quarto. Então, assim, acho que essa convivência era mais complicado pra mim. Entrei solteira na Fazenda. Pior que não. Eu acho que eu entrei tão focada no jogo e em mim que eu nem tinha, assim, não percebi ninguém, não fiquei assim com ninguém. E de princípio eu tive amizade com todos os meninos, né? E a maioria deles ali também é comprometido, então não rolou, não. Não. Então,
Olha, eu acho que em partes eu queria ter aproveitado um pouquinho mais. Porque a gente espera a semana inteira pra extravasar na sexta-feira. Por isso que vocês veem a gente muito doido, dançando, o pessoal bebendo. Porque realmente é muito intenso. A gente espera a semana toda por esse momento. E a gente extravasa mesmo. Mas é, a gente... Assim, meu grupo, pelo menos. A gente tava sofrendo tantos baques nas quintas-feiras de amigos nossos muito queridos sendo eliminados. Chegava na sexta, a gente ficava assim, ai... Tá, vamos curtir, mas ao mesmo tempo aquele sentimento um pouquinho de tristeza. Então, acho que eu queria ter aproveitado um pouquinho mais, mas eu curti bastante também. Tem duas perspectivas. Se eu voltasse do zero, se eu fizesse de novo, eu acho que eu não faria diferente. Eu acho que as coisas, elas... foram para um caminho que elas deveriam ter sido. Eu acho que eu fui muito coerente com o meu jogo, apesar de ter um grupo. Eu era muito coerente com o que eu achava, com as minhas opiniões individuais. Mas, se fosse uma repescagem, eu voltasse hoje, com a visão que eu tenho hoje, eu ia gostar muito de jogar uns verdezinhos, sabe? Tipo, jogar umas fake news, quando a galera é meio maluca no jogo. E eu acho que o jogo tá muito monótono, gente. Tá muito a mesma coisa. O pessoal tem que mudar a pauta. Você trazer um enredozinho ali, ia ser legal. Ah, eu acho que todo grupo, assim, todo meu grupo, né, dos aliados, a gente se deu muito bem e graças a Deus eu saí muito tranquila com todos eles, mantive minha relação intacta com todos eles. Mas, assim, as meninas eu já tô levando aqui pra vida, que a Larissa e a Suelen, inclusive a gente estava no jantar juntas essa semana. Mas as meninas, a Flora, a Camila, a Gisele, a Luana também, os meninos Yuri, Gui, o Sasha, todo mundo que eu tive uma conexão bacana lá dentro, eu levaria para a vida mesmo. Sim! Olha, ela tem muitas opções. Eu não sei te dizer quem eu acho que ela vai indicar. É porque eu saí, eu fiquei até um pouco triste de ver isso, que as meninas, elas estão numa briga, né? A gente era muito unida e agora elas estão num embate, num conflito. Eu não sei se ela indicaria a Gisele ou se ela optaria por indicar alguém do grupo que a gente já tinha um conflito antes, que era o grupo do Zé Love. Então, assim, não consegui ver muitas coisas ainda sobre, confesso, que não dá pra gente acompanhar tudo nessa semana corrida. Mas eu não sei se ela vai surpreender, se ela vai numa coisa mais óbvia. Vamos ver. Olha, a Lua, ela é uma mistura de razão e emoção também. Apesar dela ter as opiniões dela muito fortes, ela também escuta muito as pessoas que ela tá jogando junto. Então, eu não sei. Como eles estão ali em minoria, né, que são só os quatro, pode ser que eles pensem em conjunto de uma maneira estratégica. Tipo, ah, indica tal pessoa, acho que vai ser bom pra nós. Mas ela também tem uma opinião muito forte dela. Então, realmente pode ser qualquer coisa. Ah, e as minhas meninas, né? Eu torço muito por elas, sempre, independente de qualquer coisa, eu sou muito leal aos meus. E os meus amigos também. Mas, tendo essa visão aqui de fora que eu tô tendo, que eu realmente tô vendo que tá oscilando de favoritismo entre o Zé Love e o Sasha, com certeza eu quero que o Sasha seja campeão entre os dois. Com certeza. Com certeza. Vou sim. Eu que agradeço. Vocês são maravilhosos. Em breve, aí, quem sabe, eu tô aí pessoalmente, dando um passeio por Goiânia. Obrigada, viu? Vamos sim. Beijo, obrigada.